Tá pequeno, né? Sabia que tinha uma maneira de fazer o anzol ferrar sem enganchar no beiço do peixe. Porque toda vida que puxava, bate no dente do peixe, o anzol destravava um pouco, ele abria a boca. A batida abriu um pouco do peixe. Aquela maneira que eu botei, não. De jeito que o anzol vai sair deslizando só entre os dentes, ó. Trava mesmo na ponta do queixo aqui, né? Ah, quando ele não que gosta de trair, essa daqui vai ser saudável pra ela, né? Trair. Não gosto de trair com cabeça, não. Tem que trair a cabeça dos bichos comer, ó. Partir de esmagalhada com um facão. Eles comer. Não é melhor, não? Ah, tem comida aí. Alimentar, cara, esses bichos, que é pra nós ver o que bicho é. Tem cabeça de tá aqui bem esfarelado, ó. Esmagalhado com facão, eles comiam o resto. Olha nas minhas costas, cara. Olha na ticada. Eu vou ticar, olha nas minhas costas aí, quanto. Não tem gaceta. Tem o quadro da luz também, né? Não confio não, cara, a unha desse bicho era grande. Não era um de bicho. Não se pegar nas tuas costas, pronto. Você é doido, dá uma pulada aqui, não. Ele ataca do jeito que eu tô de costas aqui, ele ataca no pescoço. Trava no pescoço assim, eu vou pra matar assim, trava no pescoço. Vai, tá fantástico. Vai sangrar. Pule, tá fantástico. Da altura que eu tô aqui, você pula e pula no cangote, tá sangrar. Não tem como escapar não. Ele ataca por trás assim, ó. Prendendo assim. É um animal, cara, que tem noção de como matar o predador. Saiu daqui. Você que levou pra colar lá? Está com nós? Onde? Tá bom. Vamos lá. Caramba. Vai ser cheio de tratando do peixe, velho. É mesmo, nós somos bons para ficar bonito aqui, né? Mas a gente tem mais assim, ó. Olha, tá vivo, vivo. Olha, tem que ralar o vidro, tá vivo. Tu tá filmando com dois celulares? Um é pra quê? Pra fazer luz? Clareando. Escolhe com a lanterna, que senão acaba a bateria do celular. Essa lanterna, o pilho, pilho é mais barato. E foco bem onde eu tô fazendo o stick. Aqui, bote a luz aqui onde eu tô focando aqui, ó. É aí. Ah. Agora ficou mesmo.
meter no meio da faca, hein? A irmã gosta da minha filha, tá meio chorona, né? Uhum. Será que ela tá com algum problema? Não fica querendo saber. Daqui a pouco, igual. Só 10 minutos com ela. Tá em casa hoje, pergunta. Vou arrumar o raio esquerdo pra ali, pro outro lado. Vou arrumar o raio esquerdo pra mais um mole. Não, já tá ventando já. Eixe. Não tá, tá sentindo o vento. Eixe. Era aquela hora, de 6 horas, pô. Calma o vento. Ih, pra aquele lado uma hora dessa. Minha irmã não, Mireirinha. Nós criamos mais cedo. E era pra não ter que fazer o conserto da cerca, viu? Tem que saber que bicho é esse que tá roubando a cerca. Pequeno ele não é não. Ela da puta me mordeu nessa régua. Aí mordi. Cara, se morde meu pé, ô porrada, cara. Tira a cabeça dela. Vai sem cabeça. Entendeu? Quase me mordeu, tá louco. Cara, ficou a cabeça, vai. Mordida de uma bicha dessa parece ser nada. Bem miudinha. Barulho atrás de mim, bota a lanterna. Tá ouvindo? Uhum. Hum? Tô ouvindo. Quer ver quem tá com fome aí, ele me pegar de surpresa, já tem medo. Ô, escude com medo. De frente eu tenho medo de enfrentar nada não, cara. Agora eu tô na posição aqui, ó. Cabeça baixa, desprevenido. E é como se eu estivesse comendo a comida que ele gosta. Ele já tá cá pra tomar. É assim que eles pegam o outro. O outro tá comendo intestino, ele ataca pra tomar comida. É o instinto. Não é que ele seja mal não. Entendeu? A bicha morta tá arrancada a cabeça, tirado o fato. Espenhando, vai. Muito frio. Acho eu, viu? Tá por ali atrás de mim, alguma coisa ainda.
adiantado é esse? Porque o pedaço tão curto que tá cortando a carne do peixe. Tá raspando o peixe. Tá fatelizando. Que curto demais, foi? Isso aqui foi bem goela mesmo, isso aqui. Só como presta o peixe aí fazendo filé, tá vendo? Carne demais, olha que dessa. Tá dando corte, fica mais fino. Fica que nem naquela hora tirando. Cortando a banha um pedaço fora. São três traíras, vai dar outro pra cá, foram quatro. E o pulmão ia tirar a cabeça desse trairão. Esmagalhava aqui com. Um facão, botar pra eles comer ali. Mas você consegue tirar a cabeça desse trairinho aí? Tirar essa daqui, essa só que o cara tem, tô querendo dar uma mordida boa. Então. É ova com. Aí, ó. Eu fui com ova, ainda tem ova. Dá ova dos peixes. Tirar as ovas. Só peixe com ova, né? Eita, tá bem pertinho de vir a chuva. Os peixes estão tudo ovados. Engraçado, antes de ovar, né, elas criam verme, né? Depois morrem. E aí vira as ovas, né? Engraçado. Cheirinhas de ova. Bora, Marcelo. Já tá tarde. Não tô aguentando não, cara. Só falta essa, né? Uhum. Tem aí o casal, se lembra? Dois machos e duas fêmeas, que ela era macho também. Hum? Uhum. Só de dois peixes. Todos dois do mesmo tamanho. Cunaré também, só de dois cunarés. E se pegar um peixe de andando só? Que anda só são os rei. Deixou um rei que às vezes já tem pego o casal, né? Tem pego um. Eles ficam sozinhos. E é engraçado que o peixe não acasala, né? Mas só anda de dois. Peixe não acasala não. Sabia que peixe não acasala? Desova na correnteza. Por isso que eles... O peixe desova sim, o peixe. Por isso que ele não desova na cacimba. Porque tá pra desovar lá, desovar na cacimba, corre, você fica correndo, dispara na carreira, fica correndo. Aí vai desovando e o peixe correndo atrás, soltando a ova. Porque não tem água corrente, porque quando tem água corrente, ela desaba correndo atrás da água corrente, contra a correnteza e soltando as ovas, o peixe subindo também, acompanhando e soltando as ovas. Junto, aí quando uma ova bate na outra, cola. As ovas dela, bate uma na outra e se cola. Aí gira esse peixinho novo. E tem uma casala de ficar namorando que nem os homens e as mulheres, mas os animais não é diferente. Ele solta os ovos, um monte de ovinho. Por isso que esses ovinhos aqui, ó, é um monte, ó, descendo de rio abaixo. Aí é muito peixe comendo, peixe piaba, tudo comendo.